Eu sei bien pour la DJ Mendes, monsieur. Hommage au Fess Mitchell, le père à Chiaï et Pierre. C'est fort.
Se a pessoa pra mulher bobão, essa me chama o anuma. Se a pessoa pra mulher bobão, essa me chama o anuma. Essa pra mulher bobão, essa me chama o anuma. Esse aqui, esse aqui, esse aqui, esse aqui, esse aqui, esse aqui. Ê, mãe! Adalo, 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 pé, pé, pé. Ajaye bi ekego,